frente, vai. Aí, segura aí. Segura. Põe neutro, põe neutro. Põe neutro, aí, segura. Põe neutro, viu? Põe neutro. Eu vou pedir aí, você gira, viu? Você gira com tudo. Aê, garoto. Aí, ó. Vai. Põe pra girar agora, vai. Aê. Aê. Aê, dá uma aceleradinha, vai. Aê, garoto. É isso aí, ó. Aê. Aê, garoto. Aê. Aê, garoto. É isso aí. Põe pra girar. É, segura aí, segura que tá muito forte, segura, segura, segura. É isso aí, segura, para. Aí, galera, quando dá mais aderência no pneuzinho, vai, põe pra girar. Vai. Aê, garoto.